E aí, Clã Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com La Mulana, que é considerado um dos melhores Metroidvanias aí existentes, considerado a trindade sagrada aí dos Metroidvanias, junto com Super Metroid e Castlevania Symphony of the Night. Algumas pessoas pensam assim, né? Mas vamos lá, vamos jogar mais uma área hoje. Esse jogo, ele já tem uma data, né? A gente tá jogando o remake dele. Originalmente ele é bem feinho. Não é muito bonito porque o remake já também tem uma idade. Uma certa idade, é 2011, 2012. Esse jogo é complicado. Você tem que explorar bem as áreas para conseguir aí algum avanço. E hoje a gente vai descer porque pelo outro lado que a gente estava indo não deu muito certo não, viu? Deu nada certo. A gente subiu e foi para uma área de água possível. E hoje a gente vai descer aqui. A área chama O Mausoléu dos Gigantes. A música no início parece alguma coisa árabe, mas depois muda. Oh. Já tá tomando uns acertos. A gente passou lá na cidade antes, comprou umas paçocas. Já vamos começar por aqui. Vou jogar um shuriken aqui, ó. Ah, não! Já deu tudo errado. A gente caiu aqui, não era a intenção. Esses bichos com escudo, não tem o que fazer, não chorar. Vamos tentar subir novamente. Boa! Tá que toma dano. Vale lembrar que para avançar nesse jogo, você tem que ler as placas, as lápides, que elas dão pistas do que fazer. Mas não são grandes pistas generosas não, viu? Foi menos perto que eu imaginei. O controle é meio difícil, né? Ele é meio engasgado, mas é porque o jogo é. Já tem uma certa idade aí, né? Tô bem. Vamos colocar um negocinho aqui. Pelo que diz aí nas lápides, só é possível botar um negocinho ali caso você desça e aperte aquele botão ali que a gente apertou lá embaixo. E cada vez que erra, gasta as paçocas. Aí, ó, um monte de moeda. A gente pode voltar por aqui, não tem problema. Em vez de descer, que é meio perigoso. Vamos usando o chicotinho. Esse personagem é provavelmente inspirado aí no Indiana Jones. Ficar esperto com os esqueletinhos. Esse slime aqui que parece um bicho do Altered Beasts, que a gente já mencionou no último vídeo. Vamos entrar aqui numa portinha. O esqueletinho fala alguma coisa pra gente, mas a gente não tá lendo não, viu? A gente não tá lendo não, porque senão o vídeo vai ter mais de 10 horas. Agora a gente vai aqui pro cantinho. Pegamos uma paçoca, vamos ler uma placa. A gente leu a placa girou, a gente lê de novo. Olha só que legal. Os esqueletos, se aparecer um inimigo novo. Não só é um inimigo novo, como o número de inimigos também aumentou consideravelmente. A
Não adianta tentar pular das plataformas, não tem como. Da escada. Olha que bela armadilha. Ele já abriu um buracão. O que mais temos pra cá? Olha só, obtivemos o mapa. Deixa aqueles bichos pra lá que a gente vai pular ali. Vamos indo, vamos indo. Colocar mais uma paçoquinha aqui, a armadilha. E a gente vai pra uma área meio enjoada, viu? Se falharmos, teremos que voltar lá pro começo. Bom, antes da gente ir no fantasma, a gente resolveu dar uma descida aí. É possível matar esse Anubis? Meio que tranquilão. Agora vamos derrotar esta mão. Vixe. Aí, quebramos a mão. Facilitar um pouquinho nossa vida, né? Agora a gente vai no fantasma. Para mostrar o caminho que a gente fez, a gente desceu aqui em vez de cair no precipício ali. Matar três fantasmas sem relar na pedra ali no meio. Já tomou. A música tá muito intensa, cara. Ah, minha nossa. Não sei quantas vezes a gente tem que bater nele não, viu? Mas ele já bateu uma na gente. Opa! A gente pegou uma gema aí. E desarmou a armadilha. Agora a gente pode pegar. Rolling Shuriken. Deve ser uma versão mais pesada aí do Shuriken. Pra voltar lá pro save, né? Não sei, vamos ver o que tem pra cá. Tem um olho ali. Que a gente não possa bater naquele negócio. Eu não vou arriscar porque a gente derrotou o fantasma. Não quero nem saber. Quero é salvar. Tem um planejamento para descer essa plataforma. O Anubis tem que passar. O Anubis é um inimigo absolutamente impossível de matar. Na verdade, não é difícil de matar. O problema maior é que ele dá muito dano. Se você começar a pular na frente dele, ele vai sugando todo seu HP. A mão também dá muito dano. Acho que ficar aqui no canto fica melhor. Isso, olha só quantas bolinhas dá. Vamos explorar um pouquinho pra cá. Aqui a gente tem que pular no colo desse bicho. E é isso. Tem que ficar no colo dele, uma vez só. Bom, saímos aqui do save, a gente quebra esse pilar. Entra aqui, faz umas compras. Comprar a botina, um shuriken. Duas paçoquinhas.
Agora a gente vai descer aqui. Pode descer sem... sem dó. Colocar a estrelinha ali, foi o que fizemos. Sobe tudo de novo. Agora a gente vai pra direita aqui. É meio enjoado, hein? Meio enjoado. Com isso a estátua ruim. A gente sobe. Fazer o seguinte, a gente fez tudo errado de novo. Tem que voltar lá perto do save. É possível bater os inimigos pela escada. Talvez a escada. Vou tomar paçoca, abre o baú ali. Dando certo, sorte de cair, a gente tá começando a pegar as manhas do controle do jogo. É um pouco difícil. Aqui no ombro dá pra subir. A gente tem um rosto ali, bem embaixo do pilar. A gente vai tentar bater nele sem sucesso. Quebramos. Conseguimos quebrar a máscara. É importante quebrá-la, senão não tem como pegar. Não tem como pegar aí a Ankh-Stone, que serve para você ir pro chefe. E para chegar nessa conclusão, quanto tempo demorou? Agora vamos tentar salvar, vai ser meio difícil. Mas eu acho que é importante salvar, viu? Agora a gente tem que girar aquela plataforma de novo. Botamos agora no sol. Nosso HP não tá bom, mas vai melhorar. Já vai melhorar, vocês vão ver que bonito que vai ficar. Pra direita agora. Quase. Tem que ser bagulho seguro, hein? Vamos pular ali, ó. Vou colocar uma paçoquinha aqui. Matar o fantasma. E voltar. Muito bem. Conseguimos abrir com alguma dificuldade. Muita dificuldade, na verdade. Não tô confiante não, viu? Ah, deu tudo certo. Pegamos aí a Orb, agora nosso HP foi para 96. Vamos salvar.
Não. O chefinho até meio enjoado, esse chefe. Ele tem poucos golpes, ele é bem lento, mas mesmo assim é difícil. Ele vai caminhando, rochas vão soltando do teto, as rochas dão dano, não muito. Ele tem os passos também. Faz os... acabei de falar os passos, né? Dá um soco retrátil aí, um soco também, arranca pedras do teto. É possível acertar de 2-3 vezes por tentativa. Tem que ter cuidado com o ricochete do braço e encostar no rosto dele. Dá muito dano se acontecer isso. E também tem um outro golpe que ele ainda não viu. Isso, que é o laser. Mas é possível escapar pela escada, ficar embaixo dele, ele não consegue te acertar. A gente acertou ele 8 vezes? 10? Talvez? Cuidado, respeita ele, apesar dele ser lento. Poucos golpes podem te matar. Eu não sei por que às vezes... Na fase dele é cruel. Muito bem. Agora começa a cair pedra. Adoidado. Conseguimos derrotar ele, nossa, que coisa difícil. Eu nem falei, mas na segunda fase ele dá um soco que a gente desvia e eu acho que não dá pra subir mais no braço dele, só com o shuriken. Então tem que comprar uns shurikens aí antes de ir pra ele, viu? Fica a dica. E agora? Agora a gente vai usar o Holy Grail lá pra superfície. Quero nem saber. A gente tá muito tempo jogando, vocês não tem noção. Muito tempo para conseguir fazer isso aí. Mas tá aí mais uma área concluída. A gente vai encerrando por aqui o vídeo. Gostou? Deixa o like, se inscreva no canal, dá nos nossos vídeos. A gente acha que vai fazer esse vídeo, esse jogo completo. Mas ele é bem difícil, hein? É bem difícil.
Vamos tentar. Deixa um comentário aí pra gente. Se não gostar, tá lendo. E fica assim. Até o próximo vídeo. Ó. Viva a amizade.